Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Erivaldo Grito Solar. Nesse vídeo de hoje eu vou falar para vocês a respeito da utilização do balanceador de baterias. Como você deve utilizar ele no seu sistema para que você obtenha um bom resultado. Acontece de muitas pessoas falarem que tem balanceadores de bateria no seu sistema e eles não servem de nada, não funcionam. Então aí vem uma frustração, você está com um item no seu sistema que ele não está servindo para nada. Mas eu vou falar para vocês por que ele não está servindo para nada. Acontece que muitas pessoas já têm seu banco de baterias montado, já há bastante tempo, às vezes comprou uma bateria num período, comprou outra bateria em outro, né? E junta, coloca, faz esse banco de baterias ali em 24 volts, e as baterias elas já têm um desgaste por tempo de vida útil, então uma bateria ela vai sofrer um desgaste mais do que a outra, né? Ela já tem esse desgaste, já é inerente aqui ao funcionamento dela. Você coloca um balanceador desse de baterias e ele não vai corrigir o problema, certo? Ele não consegue equilibrar, manter balanceado. Ele vai ficar sempre com as luzinhas dele aqui, ó. Esse no caso aqui ele tem as luzinhas, ele vai ficar modulando. Você vai ver sempre ele fazendo esse serviço. E ele vai ficar ali num loop infinito, nunca vai acabar. Você nunca vai ver ele igual ele está aqui, certo? Ele nesse momento aqui, ele está sem acender nenhuma luz. As baterias estão bem balanceadas, a mesma tensão nesse momento aqui, ó, 13,5 de uma com 13,5 de outra, e ele aqui totalmente apagado, a luzinha A e a luzinha B. Então, como falei para vocês, ele não vai corrigir esse problema. Balanceador de baterias é para que ele mantenha as baterias equalizadas, balanceadas. E isso, baterias novas. Você compra suas baterias ali para montar o seu sistema, baterias de mesma capacidade, de preferência ali comprado no mesmo lote, se não ali o mesmo tempo de vida útil, para que você coloque elas juntas, comece a utilizar elas ali novas, e você vai colocar um balanceador de baterias desse. Aí sim, ele vai fazer a função dele. Elas desbalancearem um pouquinho, no caso desse que eu tenho aqui, que é o da POMR, se ela desbalancear em torno ali de 2 décimos de tensão, então ele vai pegar, vai começar a passar aqui, ó, de um lado para o outro. Ele pode pegar dessas baterias até 5 amperes e colocar para essa outra, e vice-versa. Então ele vai ter esse poder de balancear as baterias, mas isso, né, no uso, quando você está utilizando alguma carga que vai exigir ali muito do seu sistema, então ela consegue manter. E assim vai, certo? E assim seu sistema vai mantendo suas baterias sempre equilibradas. Aí sim você vai ter um equipamento que vai ser útil no seu sistema. Ele vai conseguir manter sempre suas baterias. Esse aqui, por exemplo, pessoal, ele consegue, como falei para vocês, os 5 amperes que ele consegue, né, transportar de um lado para o outro aqui para manter as baterias com a mesma tensão. Você pode utilizar ele até 4 baterias, certo? Então você coloca, né, banco de baterias, 2 em paralelo, mais 2 em paralelo, e fazendo a série delas, você pode utilizar um desse. Acima disso, aí já é aconselhável você colocar mais um balanceador desse, certo? Em paralelo. Isso serve para qualquer balanceador que eu falei aqui, certo, pessoal? Todos eles. Se você não usar dessa forma, ele realmente não vai servir de nada aí para o seu sistema de energia solar off-grid. Se gostaram desse conteúdo, deixa esse like aí para fortalecer. Se você está chegando aqui pela primeira vez e ainda não é inscrito, aproveita esse momento, se inscreva aí no canal para que você continue aprendendo um pouco mais sobre energia solar off-grid e também automações que servem para esse sistema. Um grande abraço, fique com Deus e aguardo todos vocês aqui nos próximos vídeos.